Olá, estamos aqui com o Samsung Galaxy A71 e vamos ver como você faz para remover as telas iniciais extras, essas páginas iniciais que você passa aqui para o lado, mas que nem sempre a gente usa, não é verdade? Então vamos ver como removê-las. No caso aqui então, você segura com o dedo sobre a tela e aqui ó, você puxa para o lado esquerdo e ele vai abrir aqui a primeira tela inicial extra após a tela principal. Então nós temos aqui a tela inicial principal, tá? Ou se você quiser transformar ela em principal, basta você, no caso, apagar a tela principal. Mas digamos que a primeira seja a sua tela inicial principal, aquela que você configurou com os seus ícones, tá? E essa daqui está sobrando, você não quer essa tela inicial extra. Você clica aqui em cima, ó, nessa lixeirinha aqui, ó, tá vendo? Ó, é uma lixeirinha, você clica aqui na lixeirinha e clica em excluir. Você pode fazer novamente isso, ó, se você não quer esta tela inicial extra, você clica aqui também na lixeirinha e clica em excluir. Pronto, quando você volta, você puxa aqui para os lados e ele não abre mais as telas iniciais extras. Se você daí quiser, no caso, criar alguma, você segura aqui na tela, puxa para o lado, clica em mais e pronto, ó. Quando você clicou aqui no mais, ela acabou aqui sendo criando uma tela, né, inicial. Então aqui, ó, a nossa principal, a inicial, e uma extra. Você pode apagar ela ou, no caso, transferir arquivos para cá. Como, por exemplo, no caso aqui, ó, vou pegar o ícone aqui, ó, e vou arrastar aqui para cima e eu posso deixar aqui na tela, na segunda tela. Então, se você quiser, você pode criar uma segunda tela que você desejar, da forma que você desejar, mas se você quer excluir e deixar somente uma, segura na tela, e daí você clica na lixeirinha aqui e clica em excluir. Pronto, ficou somente uma tela inicial. Então é desta forma que você exclui as telas iniciais extras aqui no Samsung Galaxy A71.